dia de clássico, claro que o Visão da Massa está aqui, no Mineirão. Vamos curtir a festa com a gente. Bora, Galo! Fazer o Galo ganhar, a gente não vem pra ver o Galo ganhar, não. A gente é o 12º jogador, nós somos a arquibancada, estamos sempre pelo Atlético. Rapaziada, são 1:30 da tarde. E a galera já tá entrando, esse é o corre da torcida, bora! 1:30 da tarde a gente já tá entrando, esse é o corre da torcida. Olha a fúria aí!